Programa em alta. Oferecimento. Dio Laser. Beleza ao seu alcance. Todeskine. Inovação, beleza e funcionalidade nos seus ambientes. Applebee's, o autêntico grill e bar americano. Tempermax, a marca do vidro temperado. Revista Bianchini, a revista para quem tem bom gosto. Acesse e assine revistabianchini.com.br. Programa em Alta convida vocês para conhecerem, a partir de agora, um dos centros de entretenimento mais importantes do Brasil, o Mavisa Resort. Que alegria poder rever o amigo João Francisco, gerente-geral do maior centro de lazer. Acho que do estado de São Paulo é um dos maiores, né, seu João? Podemos falar seguradamente. No estado de São Paulo, em termos de área, é o maior. Nós temos 820 mil metros quadrados de área. E numa área dessas, com aproximadamente 15 mil metros quadrados de área construída, com centro de entretenimento com piscinas, tirolesas, arborismo, tipo parque aquático. Nós temos agora uma área só para entretenimento das crianças, como se fosse uma praça do shopping de entretenimento da criança. E está aí, nós estamos em pleno pacote das crianças. Estamos com 334 hóspedes e todo mundo se diverte. Ocupação máxima. Há mais de um mês vendido, há mais de um mês. O que impressiona no Mavis, eu venho aqui há muitos anos, o senhor João sabe disso, né? É um ambiente tão familiar, as minhas crianças adoram de paixão. Minha filha sai 8 horas da manhã para brincar e só volta às 10 da noite. E toda alimentada e muita diversão o dia todo. Mas essa é a proposta do Mavisa. A proposta do Mavisa é ser o melhor resort tropical no interior de São Paulo, em que o nosso hóspede chega aqui para descansar. Pega as crianças, entrega a recreação às 7h30, 8 horas da manhã, só volta a pegar elas às 10h30 da noite e os pais curtem o resort. Qual que é a diferença da recreação daqui para outros resorts? A recreação daqui para outros resorts, pelo momento onde eu já trabalhei, aquilo que eu conheço, é que a nossa recreação é uma recreação diferenciada. Nós temos várias faixas etárias. Só para você ver, o nosso resort tem 95 apartamentos. Nós estamos trabalhando com 30 monitores. Vamos ver os concorrentes com 400 apartamentos, 150. Daí é a diferença. Nós temos 2 monitores por cada faixa etária. Ah, isso é que dá o diferencial. Dá o diferencial total, porque nós temos atividades. De acordo com a idade da criança, são só as atividades. Mas sempre 2 monitores por cada faixa etária. Esse é o grande diferencial. Outra coisa que chama muito a atenção aqui, que a gente vê em poucos lugares do Brasil, isso fala em termos de hotelaria de alto padrão, é a sua hospedagem. É impressionante seus apartamentos, seu João. Bom, nós fomos buscar aqui aquela hotelaria glamourosa da década de 80, que chegou no Rio de Janeiro. Porque, infelizmente, hoje em dia, a hotelaria que se vê por aí é aquela hotelaria imobiliária. A nossa não. A nossa hotelaria glamourosa das grandes cadeias internacionais, quando chegaram aqui em 74, 75. Então você vê que nós temos uma gastronomia, como vocês estão vendo. Nós temos uma hospedagem, temos apartamentos no mínimo com 50 metros quadrados, todos com um conforto espetacular. Quando você fala 50 metros quadrados, é o menor, porque
porque ele tem aqui apartamentos imensos, né? Sim, é o menor. Nós temos apartamentos de 140 metros quadrados. Não, só um detalhe. A nossa toalha de banho pesa 1,1 kg, em que hoje por aí a média é 560 gramas. Então, os nossos amenities, o nosso enxoval é tudo primeiríssima linha. É da hotelaria glamourosa. Vamos chamar o Wellington aqui, que é o responsável pela sua cozinha. Sim, o nosso gerente de alimentos e bebidas. Para falar um pouquinho da diversidade gastronômica que você vai encontrar no Mavisa. E não é só na época de pacotes, não. Qualquer final de semana que você vier ao Mavisa, você vai encontrar uma excelente gastronomia. Wellington, dá um recado pra gente. Olá, que bom estar aqui com você. Nesse momento estamos aqui em uma noite maravilhosa, onde estamos servindo o nosso buffet italiano, né? Além do italiano, nós temos outras noites temáticas, como por exemplo a noite mexicana, a noite francesa, noite oriental. Temos também a noite portuguesa, que é o nosso carro-chefe. E além dessa maravilhosa gastronomia, temos também aqui a nossa parte de entretenimento, onde não só a parte de lazer, mas também a parte musical, onde selecionamos aí músicos com maravilhosas músicas para você também ter a oportunidade de se deliciar com a alta gastronomia e escutar uma boa música. É importante também passar para vocês a maravilha que o Mavisa oferece em termos de pacote. Trabalhamos com um sistema de all inclusive, onde você pode se deliciar desde o café da manhã até a nossa ceia, que é servida um buffet de sopa. Então passamos por um café da manhã, em seguida um brunch, o almoço, que é maravilhoso. Posteriormente também ainda temos o chá da tarde e em seguida o happy hour. Para finalizar, temos também o jantar, onde você pode se deliciar com as noites temáticas, né? Que, como eu bem já falei, nós temos aqui noites que vão desde uma noite mexicana até noites tailandesas. Então aproveite e venha se deliciar daquilo que o Mavis atende melhor. Posso dizer que realmente é um inclusive completo, né? Chopp Brahma, vinho importado, entre outras coisas que diferenciam, né, senhor? É, insumos da primeira qualidade. Nós trabalhamos com vinhos importados, vinhos varietais, porque não é o vinho que não tem uma uva, uma casta de uvas da primeiríssima. Nós trabalhamos com whiskies de primeira linha, whiskies escoceses, não é whiskies de por aí comprados, são whiskies de primeira. E além de todas as nossas noites temáticas, tivemos a última noite portuguesa, com saco de bacalhau, bolinho de bacalhau, com arroz de pato, chanfana de cabrito e uma noite portuguesa, não podia deixar de ter senão o fado para completar. Com a bela cantora, a Cissa. A Cissa, sem dúvida. A Cissa gravou pra gente. Cissa, fala conosco aí. Oi, Alex. Meu nome é Cissa Marinho, sou fadista e nós estamos aqui hoje nessa noite maravilhosa aqui do Mavisa, uma noite temática em homenagem à cultura portuguesa que, por sinal, este ano de 2012 a 2013 é o ano de Portugal no Brasil e o Mavisa nos presenteou com essa noite maravilhosa cujo tema é a culinária portuguesa maravilhosa, né? E fados, música portuguesa, para que a gente possa curtir o Mavisa, que além de tudo é um lugar maravilhoso. Espero que vocês gostem, não é? E vamos a um pouquinho do nosso poema lusitano. Foi Deus. Não sei, não sabe ninguém, porque canto fado neste tom magoado de dor e de pranto, e neste tormento todo sofrimento, eu sinto que a alma cá dentro se acalma nos versos que canto. Olha, vem pra cá você também que tá muito bom. Beijo, Alex.
Seu João, eu viajo bastante pelo Brasil e eu vou falar, confesso, sempre falo isso e é de coração. É impressionante a gastronomia daqui, né? A fartura que se tem na mesa para as pessoas degustarem o que quiserem e com a melhor qualidade. Fartura e qualidade. Só a título de exemplo, o nosso café da manhã tem mais de 50 itens, todos confeccionados aqui. Então você vê, tudo se faz aqui. O bacalhau à portuguesa, por exemplo, é feito de acordo com os preceitos portugueses. É feito como deve ser. É o bacalhau, é a batata, é a couve, é o ovo, é a cebola, tudo com rigor. Ah, e nós não podemos esquecer de falar também do nosso barco aqui, né? Eu já falo nosso porque eu não saio daqui mesmo, né? Eu adoro. Curto a banana é uma delícia. Banana boa. Então nós temos o barco, é o Gold Sabrina, que é o catamarão que cabe em 100 pessoas. Inclusive foi usado agora para o programa Ídolos, que foi gravado aqui no mês de agosto. Quero que o senhor fale um pouquinho também disso, viu? É, o Ídolos foi um programa que foi feito aqui, foi muito bom para tanto para a Record quanto para nós, em que nos deu a oportunidade de mostrar toda a nossa infraestrutura e a nossa capacidade de fazer qualquer tipo de evento. Isso é muito importante. Olha, realmente é um lugar muito especial. É um lugar mágico, como eles dizem aqui, né? Está tendo uma atividade aqui, especialmente agora para o Dia das Crianças, que foi as atividades de circo, né? É, aqui, como a gente fala, é um lugar simplesmente mágico. E no Dia das Crianças também não podia faltar a magia, o circo. Então hoje, a principal atividade hoje é o circo. Vamos dar uma olhada? Dani, fala com a gente aí. Então, Alex, nós passamos o dia aqui no Mavis da Resort, dando oficinas circenses para as crianças, cada idade com a sua especificidade, e aí à noite elas vão participar do espetáculo circense. Então foi ensinado acrobacias no mini tramp, malabarismos com lenços, bolinhas e aros, equilíbrio de objetos e do corpo. E aí a ideia é fazer com que a criança tenha contato com a cultura do circo e participe dos bastidores do espetáculo do circo, que é muito interessante essa vivência para eles. Como a gente pode ver, não faltam atividades aqui no Mavis. Eu mesmo me diverti na tirolesa, brinquei um monte, tomo água então com as crianças na piscina, né? O que não falta é piscina aqui também, né, seu João? É, nós temos um complexo aquático muito bom. Tem atividade para quem gosta de praticar esporte, tem academia, tem toda a parte de spa com massagens também, sem, né? Dúvida, temos, sim, temos. Já fiz a minha, relaxei. Tá. Olha, o Mavis é isso aí, é totalmente família, diversão garantida. Obrigado, prazer, Alex, em revê-lo. Prazer, espero você aqui no próximo pacote. Cuidado que já está quase cheio. Ah, não, é minha, você já pode reservar. Não, tá quase cheio. Eu tô junto. E só uma dica, o Réveillon já só temos 20% para venda. Já vendemos. Olha só, hein? Tá aí o endereço virtual do Mavis, entre em contato e venha fazer parte dessa família, que tenho certeza que é o melhor centro de entretenimento do interior de São Paulo. Sem dúvida. Prazer. Obrigado, em revê-lo. Felicidades. Sempre bem-vindo. João Francisco, português, boa cepa. Sem dúvida. É isso? Natural também na Baixa Portugal. Esse é o Mavis. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais.